Paz e bem, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a esta santa celebração eucarística. Intenções da Santa Missa. Falecidos: José Grijalba Mendes Parente, Zélio Santiago Ribeiro de Araújo, Albertiza Furtado do Prado e familiares falecidos, Thaís Terezinha Monte Alverne Parente, José Gerardo Frota Parente, José Gutenberque Filho, Maria Frota Rios, Dona Cotinha, José Gutenberque Frota Rios, Senhor Beguinha, Neuza Frota Aguiar, Rosi Aguiar Frota, Maria do Socorro Frota Vasconcelos, Antônio Gilson Marques, Maria de Lourdes Dias Ribeiro, Francisco Júlio Ribeiro Dias Neto, Jeová Silva de Oliveira, 10 anos e 8 meses, Mauro Célio Rocha Pontes, Antônio Atibones Prado Mouta, Araceli Cavalcante Gurgel, Antônia Selma do Nascimento Matias, Margarida Vasconcelos Tomás, Francisco das Chagas Tomás, Antônio Walter Andrade, Valdereis Monte Alverne Andrade, Expedito José Teles da Rocha, Maria Linhares Pontes, Dona Nelsa, Antônio Linhares Pontes, Senhor Joia, Wesley Ciridó Lima, Nairon Guimarães Coelho, 15 anos e 2 meses, Antônio Gonzaga Linhares, Adriano Mendes da Silva, José Arteiro Froto Soares, Francisco Idalci Aragão Prado, Sávio Henrique Ramos Barros, Francisca Aragão dos Santos, Dona Francimar, Jurandir Pontes Carvalho Filho, Anislai Maria Frota Machado, Sônia Almeida, parente Oxotorena, Pedro Ribeiro da Silva, Luiz França de Souza, Senhor Luiz Valdemar, Maria Auxiliadora do Nascimento Amorim, Joaquim Deusdete Cisne, Luiz Alberto do Nascimento Barros, José Maurício do Nascimento Barros, Raimunda Ferreira Amorim, Antônio Sérgio da Silva, José Gerardo de Aguiaçá, Almas do Purgatório, Cidilândia Ribeiro Carneiro, sétimo dia, Valquíria Linhares Araújo, sétimo dia, João Paulo Teixeira, sétimo dia, Vera Cristiana Lopes Carneiro, Maria da Glória Lopes Rocha, Paulo de Tasso Pontes Pierre, Carlos Alberto Parente Lopes, Elizabeth Alves Mota, Dona Betinha, Francisco de Mesquita Soares, Senhor Franciné, Maria Eliete da Silva Soares, Leda Monte Alverne Frota, José Aguiar Frota, Francisco das Chagas Aguiar, Senhor Maninho, José Maria Carneiro, Antônio Cavalcante Carneiro, José Milton Anastácio Alves, Francisco Tibúcio Alves, Alexandre Marques Mendes, Raimundo Oman Carneiro, Zaira Mendes Vieira, Raimundo Luzmar Ribeiro Vieira, Maria do Socorro Ferreira Sá, Maria Angelina Jesus Vasconcelos Prado, Enoque Pontes, Maria das Graças Teixeira Pontes, Luísa Boto de Aguiar, Luiz Alfredo, Luiz Gonzaga de Girão Vieira, José Ayrton de Souza, Fernando Gomes Siqueira, 3 anos e 1 mês, Sebastiana de Melo Siqueira, Maria do Socorro Frota Capote, Sévola Rodrigues Gomes, Senhora Marli, Cláudio Frota Cordeiro, Francisca Nascimento Oliveira, Edirce Ximendes Rodrigues, Eliezer Ximendes Rodrigues, Ednardo Ximendes Rodrigues, Vinícius Pompilho Parente, José Antônio de Souza, Daniel Alves de Oliveira, Maria José de Souza,
Bendita Bené Ferreira de Souza, Maria de Fátima Mesquita Rodrigues, Manuel Felizardo Parente Filho, Maria Marlene Leitão, 2 anos, Antonina Faustino Costa, José Faustino de Sales Neto, João Marcelo Damasceno Solon, Sebastião Roseno de Oliveira, Maria do Socorro Mendes Carneiro, Bárbara Alves do Carmo, Raimundo Nonato do Carmo, José Maurício do Carmo, Maria das Graças de Souza Rodrigues, Francisco Rodrigues, Francisco de Melo Gomes, Antônio Silvano Rodrigues, Maria Núbia Braga, 5 meses, Antônio Eildon Guimarães, 2 anos, Maria de Lourdes Guimarães, 21 anos, Gilberto Napoleão Parente Silva, 4 anos, João Batista Linhares Neto, 13 anos e 10 meses, Francisca Piedade de Araújo, Raimundo Bento de Lima, Marlene Macário, Francisco Macário, Terezinha Macário, Luzia Macário, Lúcia Macário, Lurdinha Macário, Raimunda Bento, Frei Demétrio Fernandes, Frei Fidelis Ferreira, Frei Nazário Oliveira, José Avelino Gomes, Florinda Nise Andrade Melo, Maria do Socorro Ferreira Gomes Mendes Carneiro, Senhora Dona Cota, 1 ano e 1 mês, Maria Estela Veras Dias, 15 anos e 2 meses, Maria Magalhães Dantas, 8 anos e 9 meses, Egberto Paulino, 13 anos e 7 meses, Aloysio Ferreira Gomes, 7 anos, Alexandra Ponte Romão, 16 anos e 8 meses, Maria de Lourdes Marçal Neves, Francisco José Marçal Neves, Maria do Carmo Marçal Neves, Maria Eliane Marçal Neves, Vicente Gomes da Silva, Maria Mimi Costa, José Arteiro de Oliveira, Francisca Daci Gabriel, 9 meses, Maria das Graças de Paula, 4 meses, Lucilane Maria Fialho Arcanjo, 21 anos e 2 meses, José Jová Cisne, Maria Pastorinha Cisne, Elizabeth Duarte Serafim, Expedita Araújo Cisne. Em ação de graças pela saúde, cura e libertação de Maria da Conceição, Linhares e família, proteção da família Andrade de Araújo, pedido de graça em favor de Tânia Mariá e José Rodolfo, Monte Alverne, Capote Gadelha, pela cura e libertação de Catarina de Sena e Roberto Capote Júnior, proteção e saúde para Gerardo Neto, Maria da Glória e Cristina, cura e libertação de Joyce de Melo Souza, pela saúde de Adriana do Nascimento Amorim, pela saúde e recuperação de Carolina Silva, saúde, paz e felicidade de Raimunda Mesquita de Souza e família, e Francisco Gustavo Santos, saúde e recuperação de Maria Leila Rocha, Tereza da Silva Souza, Neuza Ferreira, Maria Anastácio de Lima, Inês Melo, Gorete Gomes, Lucielma Fernandes, Sayonara e Maria de Lourdes Silva Rocha, pelo cessar das guerras, pela saúde de Monsenhor Gonçalo de Pinho Gomes, pela saúde de Maria do Socorro Felizmino de Paula e Maria Liliana do Carmo Navarro, Plínio Liberato e família, Carlos César e família, pela saúde de Andrine Liberato, proteção divina de James da Silva Rocha Filho, pela recuperação da saúde de Joaquim Ximendes de Melo, cura e libertação de James Alves Pereira e a Chica, por uma graça alcançada, pedido de saúde, paz e felicidade de Agostinho Rocha e família,
pelo êxito da cirurgia, Diana Regis Glênia de Sales Pontes, pela saúde de Terezinha de Jesus Coelho Andrade, pela vida de Hilton Moreira de Deus, pela saúde de Maria Juraci do Nascimento Miranda, pedido de graça em favor de Francisca Maria Costa de Lima, pelo êxito dos estudos de Marcos Antônio de Souza do Nascimento, pelas necessidades de Fernanda e da família Monte Alverne Frota, pelos dizimistas, benfeitores e seus familiares, aniversário natalício de Benedita Cândido da Silva, dizimista, Antônio Torres de Araújo, dizimista, Terezinha de Jesus França de Souza, dizimista, Maria Sônia Rodrigues Lopes, dizimista, Albani Inácio Linhares, Pedro Arthur Nogueira da Costa, 13 anos. Paz e bem. Boa tarde a todos e a todas, sejam bem-vindos à nossa celebração. A quem nos acompanha pelas redes sociais, sintam-se acolhidos. Hoje, segunda-feira, celebramos a Anunciação do Senhor. Celebrando a solenidade da Anunciação do Senhor, damos graças a Deus pela Virgem Maria. Serva obediente, com o seu faça-se. Ela inaugurou nova etapa na história da humanidade, concebendo, por obra do Espírito Santo, o Salvador da humanidade. Com Maria, dispomos-nos a colaborar com o projeto do amor divino, anunciando a todos os homens e mulheres as grandes coisas que o Onipotente fez e faz em nossa vida. Iniciemos nossa celebração com o cântico inicial. Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, para melhor participarmos dos santos mistérios, reconheçamos as nossas faltas, implorando o perdão misericordioso de Deus, cantando.
Quantas vezes pequei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes, omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Peço a Virgem Maria, nossa mãe, e a vós, meus irmãos, rogueis por mim, a Deus Pai que nos perdoa e nos sustenta em sua mão, por teu amor, tão grande amor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Paz. E paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei do Céu, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos bendizemos, nós vos damos graças, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que tirais a glória do Pai. Só vós sois o Santo. Só vós o Altíssimo. Só vós o Altíssimo. Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, quisestes que vosso Verbo assumisse a natureza humana no seio da Virgem Maria, concedei, nós vos pedimos, que proclamando o nosso Redentor, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, mereçamos também participar da sua natureza divina, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. Leitura do livro do profeta Isaías. Naqueles dias, o Senhor falou com Acaz, dizendo: pede ao Senhor, teu Deus, que te faça ver um sinal, quer provenha da profundeza da terra, quer venha das alturas do céu. Mas Acaz respondeu: não pedirei, nem tentarei o Senhor. Disse o profeta: ouve então, vós, casa de Davi, será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz a um filho, e lhe porá o nome de Emanuel.
porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. E então eu vos disse, eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sobre mim está escrito no livro, com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Boas novas de vossa justiça, anunciei numa grande assembleia, vós sabeis, não fecheis os meus ouvidos. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade. Proclamei toda a vossa justiça, sem retê-la no meu coração, vosso auxílio e lealdade na rei, não calei vossa graça e verdade, na presença da grande assembleia. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, é impossível eliminar os pecados com o sangue de touros e bodes. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo afirma: tu não quisestes vítima nem oferenda, mas formaste-me um corpo. Não foram do teu agrado holocausto nem sacrifício pelo pecado. Por isso, eu disse: eis que eu venho. No livro está escrito a meu respeito: eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois de dizer: tu não quiseste nem te agradaram vítimas, oferendas, holocaustos, sacrifícios pelo pecado. Coisas oferecidas segundo a lei, ele acrescenta: eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, suprime o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a esta vontade que somos santificados pela oferenda do corpo de Jesus Cristo, realizada uma vez por todas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A palavra se fez carne e habitou entre nós, e nós vimos sua glória que recebe de Deus Pai. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi, e o nome da Virgem era Maria.
O anjo entrou onde ela estava e disse: Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, reunidos nesta celebração vespertina, e os queridos irmãos e irmãs que nos seguem pelas redes sociais, participando deste mesmo santo sacrifício, solenidade em que nós estamos a celebrar a anunciação do Senhor, portanto, nos enche de alegria que este calendário tão bem organizado, tão justo, tão certo, nos deixa cada vez mais preparados para vivenciar os mistérios de Deus. No calendário da Igreja, esta festa, esta solenidade, se encontra numa data fixa, que é o dia 25 de março. Aí alguém pergunta: e por que que é hoje, já 4 de abril, 5, 6 de abril é que estamos celebrando? É porque 25 de março caiu dentro da Semana Santa. E na Semana Santa não se faz nenhuma outra comemoração, celebração, que não seja aquelas comemorações e celebrações próprias do mistério da paixão, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Dessa maneira, ontem, sendo a oitava da Páscoa, já finalizava o tempo mais forte e mais intenso do mistério de Cristo, e então se coloca na segunda-feira, depois do domingo da misericórdia, e é o que nós estamos celebrando hoje.
a Anunciação do Senhor. Então, de 25 de março até 25 de dezembro, são quantos meses? 9 meses. Portanto, essas datas, elas devem nos ensinar o mistério amoroso do Deus que quis que seu Filho Jesus Cristo fosse criado, preparado num seio puríssimo, no ventre santíssimo de Nossa Senhora, a Virgem Maria. Então, estamos já fazendo a novena de meses para chegarmos ao Natal do Senhor. E é muito marcante nessas leituras desta celebração o Salmo Hebreus, a profeta Isaías, Evangelho de Lucas. É a bondade e a generosidade de Deus que quer realizar seu plano de amor, querendo contar com a nossa colaboração. E o exemplo concreto é que Deus Pai, querendo mandar o seu Filho ao mundo, quis contar com a colaboração, com a generosidade de uma jovem de Nazaré chamada Maria. Que beleza, que maravilha! Ela que é abordada pelo anjo Gabriel, que vem trazer esta notícia, trazer esta convocação, trazer esta mensagem para Maria, e ela mesmo não entendendo, porque era muito jovem, o que ela fez? Entregou-se completamente nas mãos de Deus para que acontecesse aquilo que fosse da vontade dele. Irmãos e irmãs, Nossa Senhora nos ensina algo muito importante em nossa vida. Primeira coisa, Deus Pai quis contar com Maria. O Deus Pai quer contar com cada um de nós para uma missão, para uma realização concreta, para propagar algo de bom no mundo. Qual deve ser nossa atitude? A de Maria foi dizer sim. E a nossa? Será que a gente fica fugindo para Deus não pegar a gente? Ah, se eu soubesse que Ele estava me querendo, era para aquilo outro, que é tão difícil, missão difícil. Deus é tão exigente. Tem caso. São Pedro, Senhor, a tua palavra é tão dura que a gente só falta é querer fugir da raia. Não vale a pena. Deus quer contar conosco. Deus quer estar conosco na realização da sua missão. Ele não põe sobre nossos ombros nenhum peso que esteja acima da nossa capacidade de carregar. Então, irmãos e irmãs, agradeçamos a esse mistério que se realizou em Maria, de ser convocada para ser a mãe de Jesus Cristo, a mãe do Salvador, para colaborar com Deus Pai. Que nós também possamos aprender na humildade a apresentar diante de Deus o melhor que nós temos
para realizar a sua vontade. Maria é exemplo e é testemunho que nós não podemos nos esquecer desta realidade, e assim seja. Na missa de hoje se propõe o Glória, mas também se propõe a reza do Credo. Renovemos, portanto, a nossa fé, dizendo juntos: creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Dirigamos com confiança as nossas preces comunitárias. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Para que a Igreja, à semelhança de Maria, caminhe sempre com alegria e entusiasmo em sua missão de colaborar com a história da salvação, rezemos. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Para que os governantes sejam dedicados e honestos no seu serviço à sociedade, rezemos. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Para que as pessoas que vão ao encontro dos pobres, doentes e sofredores sejam abençoadas em seu generoso serviço, rezemos. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Para que nossa comunidade, a exemplo da serva do Senhor, seja fiel ouvinte e praticante da palavra divina, rezemos. Senhor, faça-se em nós a vossa vontade. Tudo isto vos pedimos por Cristo, Senhor nosso. Amém. Irmãos e irmãs,
para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Dignai-vos receber, ó Deus Todo-Poderoso, a oblação da vossa Igreja, que reconhece a sua origem na encarnação do vosso Filho unigênito, para que possa alegrar-se nesta solenidade com a celebração dos seus mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. A Virgem Maria recebeu com fé o anúncio do anjo e a sombra do Espírito Santo, acolheu com amor no seu ventre puríssimo aquele que, para salvar os seres humanos, quis nascer entre eles. Assim verdadeiramente cumpriram-se as promessas feitas a Israel e de modo inefável realizou-se a esperança das nações. Por ele os coros dos anjos, alegrando-se eternamente na vossa presença, adoram a vossa grandeza. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana. Hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Vasconcelos, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também da vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. Recordamos todos aqueles cujos nomes foram proclamados no início desta Santa Missa, destacando o sétimo dia de Cidilândia Ribeiro Carneiro, sétimo dia de Valquíria Linhares Araújo, sétimo dia de João Paulo Teixeira e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Francisco e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
dai-nos a paz. Felizes somos nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Quando teu filho contigo vier pra festa da vida fazer, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. Oremos. Senhor, confirmai em nossos corações os mistérios da verdadeira fé, para que, ao proclamarmos verdadeiro Deus e verdadeiro homem, aquele que foi concebido da Virgem, mereçamos, pela força salutar da sua ressurreição, chegar a eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aniversariantes do dia, damos graças a Deus
por estes irmãos e irmãs que receberam o dom da vida e pelos quais nos alegramos e rezamos pela sua felicidade. Eu vou dizendo os nomes, se a pessoa se encontra e deseja se aproximar para a gente cantar e implorar bênçãos, tudo bem. Se não vier, certamente as bênçãos de Deus chegarão lá onde o cristão estiver. Vou dizer os nomes. Bendita Cândido da Silva, que é dizimista. Antônia Torres de Araújo, é dizimista. Terezinha de Jesus França de Souza, também é dizimista. E Maria Sônia Rodrigues Lopes, é dizimista. Albani Inácio Linhares. Ah, o Albani é? É o Albani. Será que é o nosso Albani? E Pedro Arthur Nogueira da Costa, que está completando hoje 13 aninhos. Que maravilha, lá vem ele, viu? Como é bem ouvido. E então ficamos alegres pelo aniversário do Pedro Arthur. Muito bem, cantemos, portanto, invocando bênçãos. Que Jesus abençoe estes nossos irmãos, que Maria e Francisco guarde no coração. Parabéns pra você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, pra alegrar nossas almas. Parabéns pra vocês e uma salva de palmas. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite para todos. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Deus. Vem Maria, vem. Vem nos ajudar nesse caminhar tão difícil rumo ao Pai. Vem Maria, vem, vem nos ajudar nesse caminhar tão difícil rumo ao Pai. Vem Maria, vem, vem nos ajudar nesse caminhar tão difícil rumo ao Pai. Vem Maria, vem, vem nos ajudar nesse caminhar tão difícil rumo ao Pai.